And also Olha, eu tô gostando da comida aqui em Myanmar, viu? A gente aqui tá num restaurantezinho local, bem em frente ao nosso hotel. E ali tem umas comidinhas assim, você escolhe o que você quer. Eles trazem aqui, você mistura aqui no prato que você quiser. Mas é bem diferente da comida da Tailândia, é meio parecido com uma mistura de comida chinesa assim que a gente encontraria no Brasil. E um pouco de indiana, então tem um curry aqui que tá bem gostoso, na verdade. Tô curtindo. O ambiente é daquele jeito, bem rústico, bem basicão, pé no chão, mas é maneiro, tá gostoso. Are you sure? Bom, eu tô gostando.